ficar com a toca de altura. Vai aqui um gajo. Ah não. Vai. Caralho. Vou olhar aquele mais longe. Faz a qual? A mais longe. E depois encontrarmos no da loja. Eu vou. Vou este, vai esse mais perto de ti. Não te esqueças de pôr uma arma que não tenhas evoluída na mão. Dá-lhe os nozes. Os nozes assim não tem dentes. Não. Esforçar-me. Esforçar-me. Ainda temos que ir à loja. A loja é para trás. Eu vou caminho da loja. Estás? Sim, ah, tu ainda tens de fazer o... Já estou aqui. Tenho calma contigo. Eu estou calmo isso. Esqueces da arma. Esta merda. Agora estou para a loja, depois temos que correr. You've secured all contents. Contact complete. Feito. Está aqui o satchel, se quiseres. Boa, loja. Vou comprar armas. Tem que ser rápido. Está a puta da loja, mano. Não sei. Ai. Ah, sério. Onde está a loja, meu? É para este lado. Ah, está sem muita tanga, meu. Estou fedido. Tens máscara? Ih, esquece. Ah, já fomos. Talvez consiga. Eu já fui. Não acredito. Vai, mata-te, olha. Parabéns. Já te safo. Quer dizer, tu ganhas o lago. Velhos pings ainda não marcam bem, foda-se.
já está. Foda-se, onde é que está o gajo, caralho? Opa! Triste! Agora ainda tem comigo, tenho aqui um set só para ti. E. Essa coisa. E olha, fica com esta arma. Depois já me dás. Apanha as balas. Eu consigo. Kill break, foda-se. Que injustiça, caralho. Não me deixa apanhar as balas. Pois não. Ficou bugado. Oh. Caga nisso. Tem chapas. Ih, está bem de longe. Ai, cara. Os gajos de jailbreak vão todos para o dot, já também a ver. Diz quando acontece. Aqui para a VAR, para o dot. Diz quando acontece e morresse. Também voltava, é isso? Yep. Foi como ontem. Tentar ganhar aqui uma posição. Queres fazer com o contrato ali em cima? Não. Pronto. Agora aqui mais um satchel. Ah, este não preciso. É do self. Vou ficar com esta sniper, olha. Ah, mas espera aí. Dá-me lá a sniper. Ficas cagando. Tá bem, toma. E as balas? Fudeu-se, não é? Está aqui. Olha se tens balas de SMG. Não. Eu também não tenho mais sniper. Não, sniper. Já estão aqui, gajo. Lá em cima. Cuidado, sim. Sniper lá em cima. Não, mano, então. Foda-se, pá. Precision, foda-se. Caralho. Ah, já fui. Anda para aqui. CT, ainda deu. Foda-se. Vamos rodar por baixo da ponte para o outro lado, já. Tem chapas. Aqui com os snipers ali, mas continua a levar tiro. Bora, vamos tentar entrar em casa. Vai ser fedido. Eu vou com a pistolinha na mão. E a sniper? A sniper está aqui, mas não me serve nada andar com a sniper às costas. Yeah. Anda. Puta-se. Já está. Está aqui uma arma no chão, está aqui uma arma fixa no chão. Oi, está aqui o gajo. Boa. Amigo dele. Aqui já. De chapas. Não, sim, anda. Chapas. Dá barulho, dá barulho. Só tem 50 balas. Está aqui armas e chapas e o caralho, meu. Apanha.
Está vazio. Olha essa lágrima. Olha, está um gajo aí. Aí, na porta, na porta. O gajo entrou pela porta, para essa porta. É, já vi. Cuidado. Tem mais, tem mais, tem mais. Defenda a porta, defenda a porta. Os gajos estão por cima de nós, mano. Estão aqui deste lado. Estão por cima de nós mesmo. Consegui ganhar a casinha da frente. Aquela casa lá à frente? Yeah. Tem o outro. Ele está em cima, né? 150 balas. Vai, guarda. Mano, tens de tirar as malas dele, sacar as balas, caralho. Isso. Olha aqui balas, olha aqui balas. Ok. Mas vem aqui, puto. Vem, chapa. Queria rodar para cima. Queria rodar para cima. Não dá, foda-se. Bem, deixa lá ver se há alguém naquela casa. Não vejo lá ninguém, ok? Estamos praticamente dentro aqui. Mas acho que não temos. Advise you move to the safe zone now. A merda é que este. Bora. Puta-se. Ah, caralho. Mas aqui ao lado, acho que é. Aqui ao lado mesmo. Deixa eu ver se eles saem. Oi? Fio, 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 fio. Afasta-te, não ponhas tão próximo da janela. Isso. Se eles não estão por cima de nós. Olha, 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 olha. Bora, ganha o muro, põe chapa. Faltam. Estão do outro lado, os gajos estão do outro lado. Tá bem, tá bem, tá bem. Eu tenho chapas. Já vi. Calma, vou por aqui caixa, vou por aqui caixa. Estamos bem, vamos ganhar. Está aqui caixa. Mano, os gajos têm que estar aqui. Tem que estar por aqui. As equipas. É um gajo. Será que estão aqui? É um gajo, mano. Olha o barulho, olha o barulho, olha o barulho, olha o barulho. Para de fazer barulho, senão a gente não ouve o gajo. Aqui à frente, chupa. Boa. Que caralho, a minha primeira vitória.
metal. Mas... Durou limpar dos gajos? Ah, foi pouco, não.